Murilo. O Murilo que até agora pegou tudo durante a partida. Anthony correu, bateu, defendeu o Murilo! Protege, gira, bom passe na frente do Dedê, pro Raílson, invadiu, bateu pro gol, defendeu o Murilo! Tudo perde e ganha, por cima, por baixo, e bate, defendeu o Murilo! Vai fazendo sua história também no Rio Negro. Grande jogador. Aí domina a batida! Defende Murilo! Aí o Anthony ganha na velocidade, conseguiu cruzar! Edil, garotama de cabeça! Defende Murilo! Nesse terceiro gol que poderia, né, dar uma vantagem ainda maior, você vê no detalhe, ó, né, uma defesa espetacular do Murilo. Menos de um minuto aí do segundo tempo. Né? Cabeça, boa abertura de bola. Rossini entrou na área, colocou, protegeu. Vem a marcação do Luiz em cima dele, tocou pra trás. Vamos ver quem chega. Girou, Raílson bateu. Defendeu Murilo! Mais. Invadiu da área. Puxou pra lá, puxou pra cá. E o cruzamento defende o goleiro. O Murilo Prates começa a trabalhar logo cedo no início do jogo. Bola do goleiro Murilo Prates. Tem cruzamento pra área. A bola vai passando, toque de cabeça. Ela foi ajeitada. A bola bateu pro gol. Defendeu bem o goleiro Murilo Prates. Pansan. Vamos ver, vai na pancada ou vai colocado? Murilo Prates, vira que o problema é seu. Vem, o Jussani arriscou pro gol! Espalma Murilo Passe na frente pro Anthony, o bandeirinha deu legal. Anthony vai entrar, deu um chute por trás, caiu, tentou derrubar, bateu pro gol. Murilo! We'll be right back.
rápido com o Dedê. De novo com o Anthony. Cruzamento no segundo pau, nas mãos do goleirão Murilo. Tranquilo, camisa 12. Muito bem no jogo até agora o Murilo. Tenta fazer o lançamento na frente para o Vinícius. Disputa. Autorizado, olha a batida. Ó, o goleirão ali tá firme, o Murilo, hein? Tá trabalhando bem, já vai ganhar ali os elogios do próprio.